A safra brasileira de trigo 2021-2022 somou 7.680.000 toneladas, segundo o relatório mensal divulgado pela Companhia Nacional de Abastecimento, Conab. Em relação à safra anterior, esse número representou um crescimento de 23,2%. Ainda assim, o Brasil precisa importar trigo, porque o consumo é próximo de 12 milhões de toneladas. 85% das importações são provenientes da Argentina e, em casos de emergência, do Canadá. De acordo com a Abitrigo, Associação Brasileira das Indústrias de Trigo, a previsão é que, neste ano, os embarques rumo ao Brasil cheguem a 6 milhões e 500 mil toneladas, no mínimo. Porém, a dependência brasileira em relação ao cereal importado já foi muito maior. A expansão da cultura pelo país fez aumentar significativamente a quantidade e a qualidade do trigo brasileiro para panificação. De olho nessa commodity, pesquisadores e produtores rurais decidiram investir na expansão da cultura em regiões como o Cerrado do Brasil Central, que tem grande potencial na produção. Segundo dados da Embrapa, em 2019 foram plantados cerca de 100 mil hectares com trigo sequeiro na região e há mais de 2 milhões de hectares passíveis de serem cultivados com o grão. A cultura já está em produção em estados como Ceará, Bahia e Maranhão. Neste, o município de Balsas é o pioneiro. A colheita do plantio experimental, que teve uma boa produtividade, foi toda exportada para o Ceará. É outra opção que nós temos aqui, né? Nós temos hoje com milho, com feijão, com soja, mas vamos dizer, se todo mundo botar pivô, que estão botando muitos pivô agora, nós temos que ter outras opções também. E o trigo, se nós chegar a produzir trigo como estão produzindo lá no Ceará, aqui no Luiz Eduardo também, nós vamos ter opções de plantar trigo à vontade aqui assim. Onde que eles disseram que nós podemos ser, na região nossa aqui, ser um exportador de trigo, né? Que é para o mundo inteiro falta trigo. Nos últimos meses, o preço do trigo disparou no Brasil, em consequências das condições climáticas adversas nas principais regiões produtoras, encarecendo os produtos que levam trigo na composição e fazem parte da dieta do brasileiro. E nos últimos dias, a situação se agravou. No interior do Rio Grande do Sul, a tonelada do grão foi cotada ao valor de R$ 1.960, uma alta de 26% em apenas uma semana. Em todo o mundo e desde o início da guerra, o preço do trigo já se elevou 46,25%, de acordo com a Bolsa de Valores de Chicago, nos Estados Unidos. Esta semana, o valor do bushel, medida equivalente a 27 quilos e 200 gramas, bateu o recorde histórico de US$ 12,94 por pura pressão da guerra no leste europeu, entre Rússia e Ucrânia, que, por enquanto, não dá sinais de trégua. Ainda que Ucrânia e Rússia produzam juntas 59 milhões de toneladas e forneçam 30% das exportações mundiais de trigo, há alternativas no Mercosul. Mesmo que os preços subam no mercado internacional com a persistência da guerra, o governo federal tem mecanismos para conter as altas exageradas no mercado interno, através de políticas cambiais eficientes. Atualmente, até 750 mil toneladas podem ser trazidas do exterior sem imposto. Os comerciantes que compram trigo em pequenas quantidades estão repassando concomitantemente os aumentos que têm impactado o setor desde o início. O pão francês, um dos produtos mais consumidos pelos brasileiros e que já estava registrando seguidas altas, porque a plantação de trigo foi afetada pela seca em algumas regiões do país e ou geadas e enchentes em outras, ficou ainda mais caro nas últimas semanas por causa da guerra entre Rússia e Ucrânia. Nos supermercados e padarias do país, inevitavelmente os aumentos são repassados ao consumidor final. Com certeza nós fomos impactados por isso aí, né? Desde o ano passado que vem acontecendo esse aumento.
Houve a seca, agora as enchentes. A questão da guerra também está influenciando no aumento do trigo. E não tem como panificadoras manter o seu preço, né? Tem que subir e eleva tudo. E tem que repassar, e o consumidor paga a conta no final. A Abras, a Associação Brasileira de Supermercados, dá indícios de que não vai conseguir segurar os preços dos produtos em todos os estados do país. Já há relatos de supermercadistas apontando que o preço da farinha de trigo ficará pelo menos 15% mais cara nas próximas semanas.